Estes papéis são seus. Estavam aqui. Mas onde é que os encontrou? No corredor. No corredor? Estranho. Lê um bocado que... No corredor? Pensei que eram seus. E são. Eu não a censuro se tiver achado repugnante. O texto não é nada de especial. Pois, pensei. Mas também não entendo muito. Eu pensei que podia ser uma história. De qualquer maneira, sou uma mulher de hábitos fixos e... Ler... Uma história sobre... Ler com certeza que não é um deles. Sobre infâncias assombradas, cheias de detalhes extravagantes.